E aí pessoal, hoje eu vou mostrar um aplicativo muito massa pra gente gerenciar nosso smartphone direto pelo computador sem a necessidade de cabos, galera. Com ele dá pra transferir arquivos, gerenciar aplicativos, enfim, controlar todo o smartphone mesmo, tudo direto pelo PC sem usar cabo nenhum, galera. Muito bom, né? Vamos ver como funciona então? Ó, se for a sua primeira vez aqui no canal Jorge de Jorge, não esqueça de se inscrever, deixe o seu joinha também e compartilhe esse vídeo com seus amigos, demorou? Primeiramente, vamos baixar então o app na Play Store, digite aí na busca AirDroid. É esse primeiro aplicativo aqui, ó. Ele tem mais de 10 milhões de downloads, né? A avaliação dele também é excelente, então vocês podem ver que é um aplicativo muito bom mesmo, né? É só clicar para baixar e instalar o app. Ao abrir o aplicativo, você pode logar, registrar ou pode deixar para mais tarde mesmo, sem problemas. Agora, ó, é bem facinho. No seu computador, abre o navegador de internet. Agora você pode entrar tanto em web.airdroid.com ou digitar esse endereço IP que aparece aí no seu smartphone. Eu acho bem mais fácil, né? Pois mesmo offline você pode acessar, mas se não conseguir, acessa pelo site mesmo, sem problemas, né? Então, ó, o meu endereço aqui é 192.168.104.8888, que é a porta, né? Aparecerá uma mensagem aí no seu smartphone, é só clicar em aceitar. Pronto, agora você já tem acesso a todos os dados do seu smartphone na tela do seu computador, como mensagens. Você consegue gerenciar todos os seus aplicativos também, baixar para o PC, instalar algum app novo e tal. Tem acesso a todos os arquivos também, que no caso você pode baixar clicando em download, ou enviar algum do PC para o smartphone clicando em enviar. Você pode gerenciar suas fotos também, salvar todas aquelas fotos que você tirou no decorrer do dia aí, para não ficar muito cheio a memória do smartphone, né? Você pode passar tudo para o seu computador também, ou alguma imagem que você tem no seu computador aí e quiser passar para o smartphone também sem problemas, né? Você pode fazer o mesmo com músicas, toques, vídeos, o que você quiser, entendeu? Dá até para mexer na câmera, tirar fotos, ligar o LED, essa lanterninha, né? Sensacional, mano. E aqui nesse cantinho direito você tem acesso a todos os detalhes do seu dispositivo, né? Tipo, literalmente o seu PC vira o seu smartphone mesmo e você controla tudo, né? Muito bom. Essa foi a apresentação então do aplicativo AirDroid, disponível para download na Play Store. Espero que tenham curtido. Não esqueça de deixar o seu joinha, inscrever-se no canal e compartilhar o vídeo com seus amigos. Demorou? Valeu então, galera. Até a próxima. Tchau!